Equipa futsal feito em BX Semanana Auxiliadora, 11 a 3 e a taxa Xanana. Equipa futsal auxiliadora na BC Anessa no Manain e a Zogune, ala Zogo contra a MBX Team e a Zogune equipa o Manain a Tais Farda Cor Azul, carro Rometa no MBX Team a Tais Farda Cormian. Jogo final na rua equipa MBX, a rua queda sua pressão, lhe o seu turno técnico no tática Zogo, onde domina meio campo. MBX NB desde o início, taxa Xanana, mas o jogador NB e a mentalidade NB forte. O técnico no mos físico NB dia durante né. Halo ni adversário será difícil tebes o de Manan MBX. Jogo NB halau iha campo futsal beborané MBX a tudo performa NB dia. MBX NB vontade halo jogo ne fura cliotano e hira halo jogo bonito liu o si bola passe em bamalo. E a jogo na MBX domina meio campo, oportunidade no Sutus Barak, mas MBX lança tonia trajeto. E a jogo na MBX na auxiliadora, o golo 11 a 3. O resultado na MBX continua. Hakat Bazogo Turmai e a taxa Xanana Clementino Maia Ziemen.